e no Amazon Prime Video. A semana traz um destaque para os amantes dos filmes de terror. Vejam só. O grande destaque da semana do Amazon Prime Video estreia na quarta-feira e deve despertar os mais terríveis pesadelos. Para quem gosta de terror, o nome do filme deixa bem claro: Terrifier 2. Abusando do estilo slasher, o palhaço Art está de volta ao condado de Miles. Ele foi ressuscitado por uma entidade maligna e agora tenta caçar um adolescente e o irmão mais novo dela durante o Halloween. Um dos detalhes no lançamento do streaming é que o primeiro filme da saga também está disponível para os assinantes. Terrifier 1 foi muito bem recebido pelos fãs e dizem que esta segunda parte é ainda mais intensa. As informações sobre todas as novidades preparadas pelo Amazon Prime Video para esta semana você encontra no olhardigital.com.br. Um vídeo bem interessante da NASA, com vários buracos negros sendo apresentados, nos ajuda a entender o quanto esses objetos cósmicos são gigantescos. Vamos conferir. A NASA produziu um vídeo muito interessante que reforça o quanto os buracos negros merecem ser considerados verdadeiros monstros cósmicos. Eles se concentram no centro da maioria das grandes galáxias, inclusive em nossa própria Via Láctea, possuindo entre 100 mil e dezenas de bilhões de vezes a massa do nosso Sol. Na animação, os protagonistas são 10 dos mais conhecidos buracos negros, acompanhados pelo Sol, que começa ao centro da tela e nos permite entender melhor a dimensão dos gigantes. De início, surge o J1601-3113, que tem uma massa cerca de 100 mil vezes maior que a massa da nossa estrela. Em seguida, surge o buraco negro da galáxia Circinus e logo depois aparece o gigante da galáxia M32. Então é a vez de surgir Sagitário a Estrela, o buraco negro da nossa galáxia. Ele possui o peso de 4 milhões e 300 mil sóis e, há cerca de um ano, foi divulgada pela primeira vez uma imagem real dele. A dupla de buracos negros da galáxia NGC 7727 também aparece. Chama a atenção a diferença nos tamanhos, com o maior deles pesando 150 milhões de sóis. Ainda maior é o gigante na sequência, M87 Estrela, com massa 5 bilhões e 400 milhões de vezes maior que a do nosso Sol. Fechando a magnífica galeria aparece o Ton 618, um dos poucos buracos negros extremamente distantes e maciços para os quais os astrônomos têm medições diretas. Ele contém mais de 60 bilhões de massas solares e possui uma sombra tão grande que um feixe de luz levaria semanas para atravessá-lo. No site do Olhar Digital, você encontra mais informações sobre o vídeo produzido pela NASA, além de mais detalhes científicos e curiosidades sobre os buracos negros, esses incríveis gigantes cósmicos.